Cara, nós estava lá no Ceará. Vocês acreditam que ela, não sei se é porque tinha tomado uma caipirinha, não sei o que que foi, O que, esposas? ela falou assim: o MC Kevinho morreu. Eu falei: meu Deus, o Kevinho! Não que o outro não tenha importância, né? Só que, pô, Kevinho de Kevin, porra! É tudo igual, véi. Eu falei: o quê? O MC Kevinho? Ela é o MC Kevinho. Eu falei: meu Deus, como? Caiu do prédio. Eu falei: meu Deus do céu, o MC Kevinho, ela é. Eu falei: como assim? Aí nós estava no hotel ontem lá em São Paulo, que a gente chegou, né? Foi pro hotel lá, aquele hotel maravilhoso. Que hotel maravilhoso, né? Peraí, vou lá pegar. Nota 3,5 no hotel. Aí tô.